Um ciclone pode atingir o sul do Brasil entre hoje e amanhã. O alerta foi dado pela Defesa Civil, que divulgou uma série de orientações para os moradores. O repórter Glauco de Queiroz traz ao vivo novas informações. Bom dia, Glauco. Olá, Natália. Bom dia para você. Bom dia a todos que nos acompanham. Olha, de acordo com a Defesa Civil Nacional, né, esse ciclone, ele classificado como tempestade subtropical, pode alcançar rajadas de vento acima de 100 km por hora. Né? O alerta começou a valer nesta madrugada, né, e vai até quarta-feira, principalmente no Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Né? Mas os estados do Paraná e São Paulo também podem ser atingidos. O Sistema Nacional de Proteção e Defesa Civil já está mobilizado, bem como as defesas civis dos estados e municípios. Né? Elas também vão ajudar a informar a população que reside nessas áreas que podem ser afetadas. Né? Os alertas da população estão sendo enviados por SMS, TV por assinatura, pela imprensa e também nas redes sociais da Defesa Civil. Né? O diretor do Centro Nacional de Gerenciamento de Riscos e Desastres, né, do Ministério do Desenvolvimento Regional, fez um alerta à população sobre os cuidados, né, que devem ser tomados para minimizar aí os impactos dos ventos e das chuvas. Vamos conferir o que ele disse. Rajadas de 100 km por hora pode causar destelhamento, pode causar queda de pequenas árvores, pode causar queda de alguns postes e com isso interrupção de energia elétrica. Por isso é muito importante que as pessoas evitem sair de casas, busquem locais protegidos na hora dos ventos mais fortes. Além de buscar esse abrigo em casa, no caso desses vendavais, desligar às vezes quando os ventos forem mais fortes, a energia da tomada, fechar a sua saída de gás do botijão. As populações que estejam em áreas de risco, especialmente agora quando estamos falando desse fenômeno, cadastrem os seus telefones celulares mandando uma mensagem de SMS para o número 40199 com o CEP da região onde ele mora. A partir daí ele passa a receber as informações de alerta por SMS, alerta no seu celular. Olha, Natália, essa tempestade, né, ela está relacionada com uma frente fria que está em deslocamento pelo país desde o final de semana, né? E pode nevar na Serra Catarinense e também na Serra Gaúcha, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, e também gear nos estados de São Paulo, Paraná e Mato Grosso do Sul, e ainda provocar uma queda acentuada de temperatura aí nas regiões centro-oeste e sudeste até a sexta-feira, né, à medida que essa frente fria avance em direção ao centro do país. Natália, com você. Fico alerta. Obrigada, Glauco, pelas informações.